Olá, amigos, tudo bem vocês? Olha, você já se machucou e já teve que usar um curativo como esse, ou seja, um band-aid? É exatamente essa palavra que eu quero ensinar na nossa aula de hoje, na nossa aula de espanhol. Como é que fala band-aid em espanhol? Né? Eu vou trazer aqui três palavras bem usadas em castelhano que você vai aprender na aula de hoje. Então já vai deixando aquele me gusta, inscreva-se no canal para você não perder mais nada, já que estamos aqui no nosso desafio de aprender espanhol todos os dias. Então inscreva-se no canal e deixa aquele me gusta, combinado? Bom, uma das formas bastante usadas para falar band-aid é la tirita. La tirita. Dale, você sabia? Outra forma bastante usada também é la curita. La tirita e la curita, que é um pouco mais usada na América Latina também aí, la curita. E tem uma forma um pouco mais formal, que é el apósito. Apósito, dale? Então aprendemos aí três formas bem usadas em espanhol, que é la curita, la tirita e el apósito, dale? Inclusive aparece na música lá do Alejandro Sanz, né? Tiritas para este coração partido, dale? Ou seja, band-aids ou curativos para esse coração partido, né? Que aí o Alejandro Sanz canta na sua música. Bueno, então deixa aqui no me gusta, amanhã mais uma super aula para você, combinado? Dale, hasta luego, tchau!